Nesse vídeo eu vou te mostrar como operar a bomba de combustível corretamente. Seja bem-vindo à Escola do Frentista. Aqui você abastece o seu conhecimento. Para não perder nenhum vídeo aqui da nossa escola, é só se inscrever aqui embaixo e ativar o sininho. Para você que já trabalha no posto, operar essa bomba é algo muito simples, mas para quem está começando, parece que vai surgir um monstro aqui. Calma, calma, nada disso vai acontecer, tá? Eu vou te mostrar como a operação dessa bomba é muito simples. Vem comigo. Existem várias marcas de bomba de combustível, como a Wayne e a Gilbarco. Mas hoje eu vou te mostrar a operação dessa bomba. Essa aqui é uma bomba sextupla, onde a gente encontra 3 bicos de cada lado. Mas você também encontra bombas duplas com 2 bicos de abastecimento e bombas quádruplas com 4 bicos de abastecimento, 2 de cada lado. Agora eu vou te falar uma coisa que talvez vai doer um pouquinho. Oh! I can't hear now. Você está proibido de ligar essa alavanca com o bico de abastecimento. Vem cá que eu vou te mostrar. Outra coisa, o programador da bomba tem que ser utilizado com os dedos. Não utilize canetas, chave de fendas, martelo para digitar o valor na bomba, somente com seu dedinho. Vem cá, você gosta de carinho? A bomba também gosta, então trate ela com carinho, cuide bem dela. Isso tudo para não trazer um custo de manutenção desnecessário aí para o seu posto. Depois que você confirmou o valor e o tipo de combustível, é hora de você programar o valor na bomba. Desse jeito aqui, ó. Vem cá, vou te mostrar. Independente qual seja o valor, R$1 ou R$50, você deve digitar aqui. Mas pode acontecer de você digitar o valor errado. Se isso acontecer, você vem aqui nesse xizinho, cancela a operação. Aí sim você digita o valor correto. Mas pode acontecer do seu cliente te pedir o abastecimento em litros. Então você vem aqui nessa setinha e coloca a quantidade solicitada. A maioria das bombas já trabalha com o cartão de identificação do frentista, que é esse aqui, ó. Depois que você digitou o valor na bomba, você vai acionar ela com esse cartão aqui, ó. Vem cá que eu vou te mostrar. Você vem aqui e aproxima o cartão, liberando aí o abastecimento para você. Só que tem um detalhe, antes de você levantar essa alavanca com as mãos, é importante você conferir essa trava aqui no bico de abastecimento, porque se você não conferir, é só acreditar que não vai acontecer nada. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Por falar em bico, deixa eu te mostrar alguns detalhes aqui. Na ponta do bico existe como se fosse um sensor. Ele serve para evitar um derramamento quando o tanque do seu cliente estiver cheio. Essa parte do bico aqui, ela serve para fixar o equipamento no tanque do carro ou na moto do seu cliente. Você vai precisar ter cuidado com alguns carros, pois uma parte deles não segura o bico no tanque, como a Kombi, o i30, a Fiorino, entre outros por aí. Então é sempre bom ter muito cuidado. Agora vamos falar sobre essa trava. Ela serve para controlar a vazão de combustível de forma automática na hora do abastecimento. Para você que está começando, eu indico você trabalhar com a baixa vazão. Na medida que você pega confiança e experiência, aí sim você trabalha na alta vazão. Isso. Quando você retirar o bico da bomba, procura sempre trabalhar com o bico virado para cima. Pode acontecer do seu colega de trabalho te fazer uma pegadinha. Ah, pegadinha do malandro! Às vezes ele pode deixar o bico cheio de combustível. É, eu sei. Isso acontece. E se você não tiver cuidado, vai derramar na lataria do carro ou no tanque da moto do seu cliente. Mas olha, fica tranquilo, se derramar combustível no carro do seu cliente, ele vai te entender. Bom, espero ter te ajudado a entender um pouquinho o funcionamento da bomba de combustível. Se você tem alguma dúvida, deixa aqui embaixo nos comentários que eu vou te responder. E aí, gostou dessa dica? Então, deixa aqui o seu joinha. Ele é o nosso combustível para trazer novos conteúdos para você aqui no canal do YouTube. Um forte abraço do seu amigo Fernando Silva e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!